O monograma lê-se PHF. São as iniciais de Percival Harrison Fawcett.
parte do avião caiu aqui. Meu equipamento está naquela carga. Preciso descê-la. Preciso de algo para cortar isso.
Não dá pra abrir isso sem uma ferramenta.
9 de agosto. Estou deixando essa página aqui para esclarecer qualquer mistério caso a resta dessa lição se prove tão fatal para mim quanto foi formar o meu grupo. Meu nome é Jack Fawcett. Eu perdi de Cuiabá, Mato Grosso, no dia 20 de abril de 1925, com meu pai, Percival Harrison Fawcett, e meu melhor amigo de longa data, Ray Rimmel, em busca de dizer. Eu sou o único sobrevivente. Meu pai pareceu antes de uma dupla em seu selvagem, e Ray foi ponta de uma de todos desses. Eu estou muito abatido, mas me recuso a desistir. Meu pai acreditava que estávamos perto de crescer, e eu também. Então, deixando dois tubos pelo caminho, eu seguiria adiante, ao oeste, com a esperança de que não esteja caminhando para o meu próprio fim.
exatamente o que eu queria. Só preciso de mais um pouco. Preciso me olhar para o acampamento. Deve ser afiado bastante. Dentro dos inimigos.
para pegar o equipamento. Deixando para trás o isolamento de ossos de cavalos manchados pelo sol.
durante o jogo virou O'Brien. Sua perna era fechada em seu sentido e o fez virar a retaguarda do nosso grupo. Quando o Raipai percebe a menina devagar, virando ambos dar um sorriso encorajador. Seus passos ansiosos parecem ser um ano de calma, enquanto ele corre diante de nós, a vista escapa com um caminho e com uma barragem. Que Urku trace o caminho desta vida para a próxima. Assim, todos poderemos viajar em segurança. Cuidado! Cuidado! Onde será que isso vai levar?
Isso parece mencionar uma câmara secreta por aqui. Mas o que temos aqui? Deve dar para subir ali.
Miguel! Não tô gostando disso. Miguel? Cadê você? Ah, não. Miguel? Miguel! Cada parte do mundo parece ter sua própria criatura mítica, bípede, que vive na floresta. Por aqui, ela é conhecida como Sisimite, o guardião da floresta. Descrito como grande e parecido com um macaco, dizem que mata os homens imediatamente, mas leva as mulheres para sua caverna para acasalar. Miguel!
Isso é parte dos destroços. Jonah! De junho. O pai está extremamente entusiasmado, apesar de eu ter minhas dúvidas. No meio da noite, eu vi o branco de seus olhos refletindo a luz do luar, seu olhar divagando nas estrelas. Se não fosse por todas as histórias que ele me contou sobre a Amazônia, eu interpretaria esse olhar como um olhar arrependido, ou até mesmo pesaroso.
Talvez sejam apenas os insetos entrando através de nossas redes que o estejam deixando consternado. Jonah, você tá aí? Achei que tinha te matado. Ei, sabe o que aconteceu com o Miguel? Não sobreviveu. O que aconteceu com seu braço? Ah, algum tipo de parasita. Estava procurando um pouco de artemícia, mas não cresce por aqui. Deixa eu ver. Oh, peraí, o que está fazendo? Se não fizermos nada, só vai piorar. Senta. Tem certeza que sabe o que está fazendo? Uma coisa parecida aconteceu comigo no Egito quando eu era criança. Eu não vou mentir, vai doer. Acha que aquela tempestade de antes foi a tempestade? Aquela do moral? Eu não sei. Ai. Ah, a gente devia parar e se reorganizar. Estamos seguindo sem pensar. Voar naquela tempestade. Não achei que fosse ser tão ruim. Não, eu devia ter insistido para a gente voltar. Quer dizer, eu entendo. Você foca em um objetivo e todo o resto desaparece. Jonah. Eu... Olha, eu tô contigo. É a escolha minha. Na maioria das vezes. Mas se morrermos, quem para os cataclismos? Quem impede a Trindade de fazer o que quiser? Às vezes eu sinto que preciso seguir em frente e que se eu não fizer isso, eu vou decepcionar a todos. Mas
Talvez nós devêssemos ter voltado só por algumas horas. Ah. Devíamos dar um nome para ele. Tá bom. Eli? É meu primo. Uma fonte inesgotável de irritação. Tchau, Eli. Obrigado. Devíamos ir. Se acharmos Quark e a Co, poderemos descansar um pouco. Então, beleza. Acho que podemos ver a vila pelas vinhas ali. Ainda bem que você ficou no local da queda. Eu queria que me encontrasse caso estivesse perdida. Eu tinha um sinalizador, então. É, acho que o Miguel estava indo na direção dele quando... Coitado. Como o Eli conseguiu entrar no seu braço, afinal? Estava tentando descobrir se a água era limpa. Tive minha resposta. Acredita mesmo em todo aquele negócio que você disse dos cataclismos do apocalipse? Se for verdade, é algo pelo qual a Trindade mataria e pelo qual valeria a pena morrer para impedir. Então tudo isso tem a ver com vingança? Não, eu... Quando eu peguei a chave, também senti um poder me atraindo em direção a algo. É real. Se senti um poder te chamando quando pegou a chave, ele tá na sua mente agora? Não, ele me deixou quando o Domingues pegou a chave. Se é tão forte assim, como pode ter certeza? Vamos só encontrar a Quark e a Cole, tá? Sim. Sabe, se tivesse a ver com vingança, eu entenderia. Entenderia? Não ia preferir estar num lugar quente e seco com uma cerveja e talvez uma estranha flertando com você? Sim, preferiria. Você nem imagina. Mas ainda assim entenderia. Não é vingança. Que alívio ter o Jonah de volta. Especialmente depois que o Miguel... Pelo menos o Jonah não perguntou o que aconteceu. Os jaguares. Não quero que ele se preocupe. Temos que ficar atentos para ultrapassar a Trindade.